Conectou. Então, play. Beleza, câmera. Ó, os LEDs acionaram de conexão com o aplicativo. Então aqui eu posso ativar aqui esse modo aqui. Beleza. Aí aqui ele se desliga e não liga mais. Ó. Nada. Só porém a câmera continua funcionando. Nada mais. Só a câmera. Agora beleza. Se eu desligar ele, desconectou lá, ligo de volta. Conecto ele, saio, abro o aplicativo, play, conecto, os LEDs de status aqui piscando rápido, conectou, aciono o modo aqui, controle, funciona de novo. Se desliga e para, não liga mais. Mais nada. Ai.